Salve, salve, galerinha! Olha quem tá vindo ali, Sabuquinha! GG Turismo! É o meu amigo GG! GG Turismo é o que liga aqui no canal Aviões e Ônibus, Sabuquinha! Show, hein? Quanto tempo que nós não vimos? Já fazia bastante tempo, né, Sabuquinha, que nós não vimos o nosso amigo GG! E hoje deu certo aqui, olha a gente vir! Turismo é o que liga aqui São Paulo, Ceará, galera. Top demais a carreta, entrou ali na frente. Top demais o carrão do meu amigo GG, Sabuquinha. GG. Olha a nave, olha a nave, olha a nave chegando. Piscou ali, ó. GG. Turismo Sabuquinha. Olha ele aí, ó. Mais uma vez, aqui no canal Aviões e Ônibus, hoje, dia 11 do 4. Vai lá, Sabuquinha, cumprimenta aí, ó. Vai lá, GG Tu, é o que liga. E aí, meus amigos? Aí, ó. Ah, meu amigo GG aí, Sabuca. Aí, ó, satisfação aí, mais uma vez. E aí, meu amigo, você é o... O Ivo aí, ó. Valeu, galera. Olha a nave do meu amigo GG Tu. São Paulo, Ceará. Quem liga é eles aí, ó. Aí, ó, a nave. Vai bonito demais, hein, Sabuquinha? Foi, valeu, GG. Show. Rapaz, é top demais, hein? Olha o Sabuquinha lá, ó. Flogueiro. Olha os caminhões, Sabuca. Bateu seta lá, Sabuquinha. GG Turismo aqui no canal Aviões e Ônibus. Hoje vídeo especial, Sabuquinha. Top, hein? O vídeo hoje é especial, galera, porque a gente não vai ver aqui. Olha a carreta lá, Sabuquinha. A gente não vai estar vindo aqui todo domingo agora. Mudei de horário aqui, então hoje é um vídeo especial. Meu amigo GG aí, ó, passou hoje aqui. Valeu, Aviões e Ônibus! E GG Tu é o que liga. Top, hein? Aí sim, São Paulo, Ceará. Valeu! Olha, tá vindo um carrão aqui, Sabuquinha! É o Marinette, é? Olha a nave aqui, Sabuquinha! Vai parar aqui, Sabuquinha! É o Marinette, né? Piscou aqui! Marinette, vamos ver! Olha o LDzão bonitão, Sabuca! Show! Aviões e Ônibus é o que liga! Olha os meninos ali, ó. E aí, os meninos? A Sabuquinha foi lá dentro. Olha aí, Sabuquinha! Marinette Turismo aqui, Sabuquinha! Ao meu amigo Jorge e Carlinho Beijoqueiro do comando, valeu! Valeu, Marinette! Boa viagem! Olha a nave aí, Sabuquinha, ó. Marinette aqui presenteou a gente aqui, ó. Olha lá, bateu seta! Valeu, meu amigo Jorge! Valeu, meu amigo Carlinho, que é beijoqueiro aí, ó. Aí a Marinette veio, Sabuquinha, presenteou a gente aqui, ó. Trouxe camiseta pra gente. Quanto tempo que nós não vemos Marinette? Satisfação aí, viu? Marinette aí, presenteou aqui a gente, veio aí no ônibus aí. Valeu, Aviões e Ônibus e Marinette Tu! É o que liga! Top, Sabuquinha, hein? Top, top, hein? E hoje não tava programado, galera. Hoje foi surpresa aqui pra nós, viu? Valeu! Salve, salve, galerinha, tá vindo um carrão ali, ó.
Esse vídeo eu ofereço para o meu amigo Jalisson Freitas, Samuquinha. Jalisson Freitas, o canal aí, ó. Canal Vida de um Rodoviário é o que liga. Se inscreva ali no canal dele, galera. Deixa o like ali para ajudar o nosso amigo. Completou hoje 1000 inscritos aí, é o que vai ligando. Olha lá, Samuquinha, deu seta. Vai parar aqui, vamos ver o que que é. É o 7750, Samuquinha. É o SN. SN Turismo chegando aqui, Samuquinha. Aí ela aí, ó. Valeu, olha os meninos ali, ó. SN Turismo parou aqui. Olha ela aí, Samuquinha. Olha o espingarda aí, ó. Chegou. Olha o Samuca. Valeu. E aí, meu amigo, ele é o? É o Galego. Valeu, Galego. Olha os Santos aí, Samuca. Escolhe o Santos Turismo. Olha a máquina aí, ó. Samuquinha ali, ó. Top demais, Santos, tu é o que liga. Olha a máquina, olha a máquina. Aí sim, hein. Aviões e ônibus é o que liga. Olha o Edilho aí, Samuca. Olha o Edilho aqui, ó. Olha o Edilho aí, Samuca. Santos Turismo. Olha o Edilho aí. Valeu, Edilho. E aí, garoto, beleza? Aí sim, hein. Oi? Olha ela aí, voltou! Nosso amigo Fernandes e o Edilho. Valeu! Olha ali, Samuquinha, quem parou pra gente? Santos Turismo, nosso amigo Fernandes e o Edilho. Valeu! Valeu pra viagem! Santos Turismo! Aviões e ônibus é o que liga, Samuquinha! Bateu certo ali, ó! Aí é top, hein? Presenteou o Samuquinha, o Edilho. É o que vai ligando aí, ó. Só esqueci de perguntar o nome da esposa ali do nosso amigo Edilho pra mim falar aqui. Mas tá positivado. Valeu, meus amigos. Boa viagem pra vocês. Aviões de ônibus. É o que liga Santos Turismo. Demora a máquina. São Paulo, Piauí é o que liga aí, ó. Olha o RA chegando ali, o RA. Esse vídeo vai para o meu amigo Denis. Alô, Denis. O Denis aí, ó. RA Turismo é o que liga. Tá chegando lá. Vou correr pra lá, hein. Ó, a máquina chegou ali, ó. RA Turismo. E os meninos aí, ó. Chegou aqui, ó. RA Turismo, Samuquinha. Aí, ó. Aí, Denis, vai pra você. Nosso amigo Denis aí, acústico canal. Valeu, meus amigos. Olha eles aí. Olha o Alex aí. Olha o Alex, Samuquinha. Olha os meninos aqui, ó. Valeu. Olha lá, foi embora as máquinas ali. Um abraço aí para o meu amigo Ailton, o Alex no comando. E o Bicudo. Alô, Bicudo. RA Turismo passou aqui, valeu, Denis. Um abraço para o meu amigo Denis. O Denis aí é fã demais do aviões e ônibus aí, ó. Fica aí só curtindo aí o canal, direto liga pra mim aqui. Tamo junto, aviões e ônibus e RA Turismo é o que liga. Valeu, um abraço para o Ribamildo, é o que vai ligando aí, ó. Valeu, Alex. Obrigado, meu amigo, tudo de bom. Olha o adesão aí, Aurélio. E pro Denisvaldo. Alô, Denisvaldo. Olha o Denisvaldo chegando aí, Samuquinha. Adetorismo é o que liga. Vai.
vai para o meu amigo Aurélio. Aí, Denival, Denival do comando, pistola, sabuguinha. Vai para aí, Aurélio. Oi, Aurélio, vai para você, garoto. Aí sim, hein. Aí, Sabuca, o AD. Aí a nave, ó. Olha lá o Denival dali, Sabuca. Aí sim, é top demais, viu? Aviões e ônibus AD Turismo é o que vai ligando. Aí, ó. E aí, Denivaldo, beleza? Aí, Aurélio, quem chegou aí, ó? Você falou que ele ia vir, ó. Chegou aqui, ó. Valeu. Aí, ó, quem parou aqui, ó, o Denivaldo. E o Bruno ali no comando da nave também, tirou uma foto pra gente. Olha a máquina aí, Aurélio, aí, ó. Vai pro meu amigo Aurélio, é o que liga, valeu! AD Turismo, valeu, Denival! Aí sim, hein? Mateus, tchau lá! Top, hein? Aí sim, hein? Ah, o Rota ali, passou ali também. Valeu, valeu, meu amigo Denival. AD Turismo é o que liga aí, ó. Aviões e ônibus é o que vai ligando. São Paulo, Piauí, quem liga é eles aí, ó. Chegando aí, Sabuquinha. Olha o 2748, é o Net Turismo, é o que liga. Olha o carrão aí chegando aí, Sabuquinha. Olha a nave aí, bonita, hein? Top, vamos ver quem que tá aí no comando da nave aí, Sabuquinha. Olha ele aí, Sabuquinha, olha, buzinou. Valeu! Olha o Rapacoco mais uma vez, olha a bata certa. Valeu, Rapacoco, olha lá. São Paulo, Piauí, quem liga ele, olha lá, bateu seta. Aí sim, ó, Rapacoco agora qualificado, vi lá o bonezão, Net Turismo, camiseta. Valeu, meus amigos, tudo de bom, boa viagem pra vocês. Aviões de onde? Net Turismo é o que liga. Ah, foi embora a máquina, hein? É o Irizar Century nessa manhã. É o Xuxa, Samuca! E o Net? Olha aí o Xuxa aí e o Real Expresso! Olha aí, ó! RR Turismo é o que liga, Samuca! Aê sim, hein? Piscou a nave aí, nosso amigo Xuxa! Olha aí sim, hein? Top, Samuquinha, olha o Xuxa chegando. Olha. Valeu. Aí, olha aí, ó. Aí, Lucas. Aí o Xuxa chegou aqui, seu papai aí, ó. Aí sim, hein. E aí? Beleza, menino? Olha lá o Xuxa lá. Aviões e ônibus RR Turismo é o que vai ligando aqui, ó. Valeu! Olha lá, olha lá. Olha lá, Beto, tira a foto. Olha lá, olha lá, olha lá. Aí os meninos na bota aí, ó. O Jonathan e o Keké, a bota máquina aí, ó. E o nosso amigo Xuxa ali também no comando, é o que liga. Valeu, RR Turismo é o que vai ligando. Top demais, hein? Esse carro aí é show. Valeu! Top demais, você tá doido? Sabuquinha correu lá pra frente, né? Valeu, Xuxa, tudo de bom! São Paulo, Piauí, ó, quem liga é o RR Turismo aí, nosso amigo Xuxa. O Jonathan ali a bordo e nosso amigo Keké. É o mesmo QRA do colega meu lá do estado do Maranhão, ó. Legal, hein? Top demais.
Vai embora a máquina. Top, hein, Samuquinha? E esse ônibus é o que liga aí, ó. Olha ele lá, Samuquinha, o Zé Filho, Samuquinha. É o Zé Filho, tu. É o Zé Filho, olha ele lá, Samuquinha, top G6ão. Já parou aqui com a gente uma vez. Olha a máquina, olha a máquina. É o Antônio Filho, tu, Samuquinha. Olá, Antônio Filho, tu é o que liga aí, ó. Aí a máquina aí, galera. Vai parar aqui, Samuquinha. Corre, Samuquinha. Antônio Filho, tu é o que liga aqui, Samuca. Top, hein? Aí, galera, ó. Antônio Filho, tu é o que liga. Corre! E aí, meu amigo, beleza? Aí sim, hein? Olha os meninos aí, ó. Beleza, cara? Como é que tá, Samuquinha? E aí, beleza? Só recordar aqui o... Quer o cara bateu? Recordar aqui o QRA teu aqui, que eu... Olha eles aí, ó! Antônio Filho, tu! Hoje tá ele, tá a borda aí, ó! Antônio Filho aí no comando! Valeu, Alessandro! Tamo junto! É o que liga! Valeu, boa viagem! Aê, ó! Foi embora! Acelerou a máquina aí, ó! Antônio Filho, tu é o que liga, meu amigo! Alessandro Samuquinha, no comando da nave aí, ó! Mas o Antônio Filho aí é o que vai ligando aí, ó! São Paulo, Ceará, quem liga é eles! Valeu! Top, hein! Da hora demais. Vai embora a máquina. Olha, olha lá o rápido federal, Samuquinha. Jones Bus, vai pra você! Rápido Federal aí, Samuquinha! Passou! Rápido Federal! É do meu amigo Jones Bus, é o canal! E vai para o meu amigo Walter Silva Bus! E para o meu amigo Edu Gomes, alô Edu Gomes! E pro canal também Nacional Tribus! É o que liga aí, ó! Vai para o meu amigo também, Luciano Retro Digital. Top demais, hein? Valeu! Rápido Federal é o que liga. Salve, salve, galerinha, Samuquinha! É o Ox do Turismo, Samuquinha! Vai para o meu amigo Adalberto, olha ele chegando aí, ó! Esse vídeo eu ofereço para o meu amigo Heitor, alô, Heitor! É o Heitor Ravi, o filho do nosso amigo Adalberto, é o que vai ligando, Samuquinha. Olha o carrão aí, Samuquinha. Vai passar direto. Valeu, Adalberto, valeu. Olha lá. Antes do turismo é o que liga aqui do canal Aviões e Ônibus. Olha lá, bateu seta. Olha, antes do turismo é o que vai ligando, hein, Samuquinha. Valeu, meu amigo Adalberto. Tamo junto, garoto. Boa viagem aí pra vocês aí, ó. São Paulo, Bahia é o que liga aí, ó. Aí, ó. Top demais, aviões e ônibus. Hoje, dia 28/2/2021, é o que liga, domingo. Olha o Expresso Picói chegando, Samuquinha. É o nosso amigo Abílio no comando da nave aí, ó. Olha, a gente vai conhecer o nosso amigo Abílio hoje pela primeira vez.
Vai parar e piscou lá, Sabuquinha. Olha o nosso amigo Abelho piscou lá, é o G7. Deu certo, vai encostar, Sabuquinha. Nosso amigo é o Abelho, é o que liga aí, ó. Tá chegando. Olha a nave aí, galera, ó. Expresso Picoense esse aí, ó. Top, hein, Samuca? Olha lá, ó. Expresso Picoense esse aí, ó. Olha o nosso amigo Abílio aí, Samuca. Samuca errou. E aí, meu amigo Abílio? Beleza? Aí sim. Olha lá. Ô, oh, satisfação, meu amigo. É, rapaz, você... Olha ele aí, meu amigo Abílio, pela primeira vez. Valeu, meu amigo. Olha o carrão aí, ó. Expresso Picoense, combustível. Top, hein? Vai embora, nave. Show demais, hein? Boa viagem, meu amigo. Boa viagem pra você aí, viu? Conhecemos aqui nosso amigo Abílio. Primeira vez ele parou aqui pra gente. Satisfação enorme, viu, meu amigo? Expresso Picoense é o que liga São Paulo Piauí. Valeu, galerinha! Pensou em viajar? É eles aí, ó. Expresso Picoense é o que vai ligando.